Olá, alunos do Universo do Mecânico, bem-vindos à nossa aula número 44 de 2014. Estamos aí, né, em mais um encontro técnico, mais uma aula técnica, aqui no seu UMEC, o seu Universo do Mecânico. O nosso boa noite, sejam bem-vindos a todos os alunos que nos acompanham nas aulas aqui, sempre terça, quarta e quinta e... Ó, estamos prestes aí a chegar nas férias no meio do ano, né? Daquelas aulas que você perdeu, que não conseguiu assistir, ou que quer rever, aproveite o período de férias aqui no seu MEC, que é em julho, para poder assistir, rever, enfim, né? Deixar o conhecimento em dia. Isso que é muito importante. Sejam todos, então, muito bem-vindos à nossa aula de número 44. Hoje veremos, mais uma vez, gerenciamento eletrônico do Peugeot, né? O francês, o Peugeot 207, 1.4, 8 válvulas, motor flex, sistema de gerenciamento eletrônico do motor Bosch ME 7.4.9. Então, na aula de hoje, iniciaremos a parte, né, de leituras, a parte de informações que chegam para a ECU, para a unidade de comando eletrônico do motor, ou seja, os sensores, os sinais de entrada neste nosso quarto encontro técnico sobre o Peugeot 207. Então vamos lá ao tema desta nossa aula. Primeiro, comentário, né, sobre a aula passada do Peugeot 204, ó, Peugeot 1.4 207, né? Não é misturar o 207 com 1.4, não, né? Peugeot 207 1.4 Flex, onde abordamos o tema combustível. Pessoal, lembrem-se, combustível flex, álcool e ou gasolina. Temos um aprendizado que é feito com base nos sinais de sensores para a ECU calcular e definir se está álcool, se está gasolina ou uma proporção com a mistura dos dois. Aliás, qualquer mistura dos dois. Tudo isso é um aprendizado que a ECU faz, uma adequação. Então, quando se fala de combustível, pensemos muito na bomba, no pré-filtro, no filtro externo, no regulador de pressão, nos quatro injetores. Pensemos muito em vários componentes. Mas é importante avaliar e constatar que também existe uma mistura entre eles, proporção entre eles, que a ECU vai aprendendo. Agora, para ela aprender isso, ela usa isso aqui, ó. O tema, né, da aula de hoje, os sensores. Né, nenhum desses dois são específicos para isso, mas é com base nos sensores que a ECU faz essa adequação. Para identificar se é álcool, se é gasolina, se é meio a meio, se é 80-20. 20, 80, 10, 90, 90, 10 e por aí vai. Então, é através de sinais de sensores especificamente, né? Vamos chegar a falar sobre eles mais adiante. Sensor lambda, que é o sensor de oxigênio. Sensor de detonação. Então, através desses dois sinais de sensores no pós-queima, após queimar o combustível, então, oxigênio e detonação, que nós temos a formação da relação do combustível. Belezinha? Então, aula de hoje, aula de número 4, sensor parte 1, veremos densidade e temperatura do motor. Dois tipos de informações distintas, porém, a densidade é calculada com base em dois sinais de sensores. Estão juntos, é um sensor só, mas são dois sinais, sensor MAP e temperatura do ar. E o outro sensor, temperatura do motor, que é a temperatura, pessoal, do líquido de
arrefecimento. Sensor da água. É, não se usa muito o nome água, né? Mas dá para interpretar assim também, né? Temperatura da água. É, temperatura do motor, né? Ou temperatura do líquido de arrefecimento do motor. Belezinha? Então vamos aí, neste encontro, falar sobre esses sensores. Iniciamos os sinais de entrada desse motor flex, abordando a forma que a ECU calcula a densidade do ar admitido e ainda a temperatura do líquido de arrefecimento. Vamos ver, ó. São cálculos, tá? Entendam sempre isso. O sensor de temperatura do arrefecimento não manda o sinal para o módulo. Módulo, o motor está com 10 graus. Módulo, o motor está com 30 graus. Módulo, o motor aqui está com 100 graus. O sensor MAP não manda o valor de depressão. Também não. Manda em volts. Temperatura do ar, parecido com temperatura do arrefecimento, também é diferença de tensão. Ou seja, esses sinais, eles chegam para a ECU de tensão elétrica e ela faz a conversão desses sinais em valores, em graus Celsius para a temperatura do motor, em graus Celsius para a temperatura do ar admitido, em milímetro Hg para o MAP. Captaram isso? Porque quando você olha no scanner, você até vê, né, algumas telas de valores, etc. Mas vê também o quê? Um valor convertido. Um valor que dá para interpretar. Só que o sensor não manda esse valor. Quem transforma o valor em tensão em graus Celsius é o módulo. E por aí vai. Então entendam sempre muito bem esse detalhe. Então vamos ao 207.1.4 flex. Boa aula a todos. Aqui o veículo da nossa aula, Peugeotzinho 207. Vamos lá a nossa diagramação desse motor 1.4 8 válvulas. No centro a ECU ME7.4.9, estamos aqui do lado esquerdo da tela, né, ó, os primeiros asteriscos do lado esquerdo da tela, né, densidade e temperatura do motor. E ainda veremos rotação em PMS, lambda, detonação, pressão da direção hidráulica, posição do pedal do acelerador, borboleta e VSS. Ou seja, temos aí vários sinais de entrada mandando informação para a ECU. E a ECU faz o quê? Os devidos cálculos, os devidos ajustes em cima desses sinais de entrada. Belezinha? Vamos lá aos detalhes. Para se calcular a densidade do ar admitido, a ECU utiliza a rotação do motor cruzando as informações do sensor MAP e da temperatura do ar do coletor de admissão. Esse é o speed density, ou rotação pela densidade. Não vimos ainda sensor de rotação, né? Será em nossas próximas aulas sobre sinais de entrada, mas hoje estamos vendo o MAP e a temperatura do ar admitido, que é o density, é a densidade do ar admitido. Entenderam? Esse cruzamento, rotação e densidade, se calcula quanto de ar está entrando no motor naquele instante. Ou seja, é extremamente rápido, é extremamente eficaz esse tipo de cálculo. Além do que, esse tipo de sensores são baratos, né? O MAP é barato, temperatura é barato, tá? Não são sensores caros, tá? Vamos lá. Localização. Vejam aqui, junto do coletor de admissão, nessa foto aí do motor do 207, onde se encontra o sensor de densidade. É, ele é duplo, né? Sensor de densidade
junto com temperatura do ar, map, né? A localização do sensor duplo, que faz a função de map e de temperatura do ar admitido, é o coletor de admissão, ou seja, já o ar no seu local, abaixo da borboleta e na temperatura, né, que vai praticamente entrar na câmara de combustão. Então tá onde? Dentro do coletor, o MAP. Dentro do coletor, o temperatura do ar. Então fica muito mais fácil, muito mais eficiente as medições ali, in loco, diretamente no coletor. Então é importante essa característica. Aqui é a foto da BSI, né, do Peugeot 207 e seu conector de diagnóstico, né, onde se liga o scanner junto da central de bordo interna do carro. Vamos lá. Eis aí na tela o sensor duplo. Ele é MAP, ele é temperatura do ar admitido. Uma peça só, é verdade. Por quê? Já é possível, numa peça tão pequenininha igual a essa aí, termos as duas funções. Dá. E ainda, eles compartilham o fio de aterramento. O fio negativo ainda é compartilhado aqui, hein? Vamos ver? MAP. Através da medição da variação da pressão do coletor de admissão, temos um sensor com uma membrana deformável, que conforme há a variação de pressão, teremos variação da tensão de resposta. Pessoal, como que é o MAP internamente? Temos uma membrana deformável. Conforme a variação da pressão, ela vai variar. De um lado, ela tem 5 volts. Do outro lado, o aterramento. E a resposta é captada pela sua variação. De acordo com a variação, né, seria a movimentação dessa membrana, teremos uma maior ou menor pressão ou depressão no coletor de admissão do motor. Isso é o sensor MAP. Ele mede a pressão, a variação da pressão, e recebe esse valor já em tensão elétrica, um sinal fácil de ser convertido. Tá? Para isso, o MAP recebe 0,5 volts. Pessoal, essa membrana deformável é uma coisa muito, mas muito difícil dar defeito. Já pegaram aí na oficina um sensor MAP mentindo? Olha, é uma em 1 milhão. É muito raro você pegar um sinal de sensor MAP fora do padrão. Ele pode parar de funcionar, pode quebrar, mas dar um valor errado? Muito difícil mesmo. Então, ele vai dar a informação em tensão elétrica para a ECU dessa variação da pressão no coletor de admissão. Claro, quando você tem um motor parado, desligado, mas a ignição ligada, o MAP dá a informação da pressão atmosférica local. Por quê? Não estamos tendo ali depressão. Pressão negativa está medindo o quê? A pressão atmosférica local. O que também é importante, né? Porque isso altera a quantidade de oxigênio que nós, seres humanos, respiramos. E claro, o motor do carro respira o quê, pessoal? O mesmo oxigênio que nós. Não é isso? Claro que é. Portanto, quanto mais alto, quanto maior a altitude, menos oxigênio para nós, né, ó, e para o carro. Quanto mais ao nível do mar, mais oxigênio para nós e para o carro também. Então, essas adequações também são importantes, tá? É importante entender isso também, que o MAP dá essa informação também. Ligações. Veja aí na telinha de vocês a foto, ó. Olhem o sensor MAP desta linha do Peugeot 207. Coletor de admissão plástico. O sensor MAP, né, tá na tubulação central grossa, né? Por que que tem essa tubulação central?
Além dos quatro braços que vão para cada cilindro, temos uma tubulação central, onde está o corpo e a borboleta, e onde estabiliza, né, essa entrada de ar. Sabe que coletor de admissão, pessoal, tem muito a ver com o tipo de configuração do motor. Por isso, que tem motores novos que têm coletor de admissão variável. Também tinha motores antigos, né, nos esportivos. Mas é uma tendência forte você ter coletor de admissão variável. Por quê? Um coletor de admissão longo melhora o desempenho em baixa rotação. Um coletor de admissão curto melhora o desempenho em alta rotação. O coletor variável, você tem os dois, né? Fica bom em baixa, fica bom em alta, né? Em baixa rotação, ele é um coletor longo. Em alta rotação, ele é um coletor curto. Então, isso facilita, tá? Mas aqui, como é um motor 1.4, um motor de baixa, né? Ele tem um coletor relativamente longo. Olha onde está o sensor map, diretamente na parte, né, de diâmetro maior, central, do coletor de admissão, que já é de material polimétrico, né, material plástico. O sensor map também é, pode ver que ele encaixa no coletor, e temos ali um parafusinho rosca soberba. Bom, ligações. São quatro fios neste sensor. Por que quatro fios? Porque esse sensor, ele é MAP e ele é temperatura do ar admitido. Ele é conhecido como o sinal de densidade, mas ele não dá o sinal de densidade. Ele dá o sinal do MAP e o sinal de temperatura do ar, diferentes, fios diferentes, sensores internamente diferentes, mas eles estão na mesma carcaça. É a ECU, com base nesses dois sinais, mais a rotação, e calcula a densidade do ar admitido. Ele não dá o valor de densidade. São dois sinais que vão para o módulo e o módulo é que calcula. Tá? Quatro fios. Sendo, fio 1 está ligado ao conector BF1, é o sinal de resposta do MAP. Fio 2, BE4, é os 5 volts de alimentação do MAP. Fio 3, pino A4, é o sinal positivo e já é a própria resposta, né, de temperatura do ar. É o chamado 5 volts com controle de tensão. E o pino 4 está ligado ao BC4. É o negativo. Para quem? Para os dois sensores. Então, aqui nós temos o quê? O único fio compartilhado entre eles é o pino negativo. O resto, cada um tem o seu sinal, tá? E o MAP ainda tem o positivo. O temperatura do ar não precisa, né? Ele é o próprio positivo, já é a variação. Legal? Funcionamento do sensor MAP, né? Como ele está no coletor de admissão, conforme o motor funciona, teremos a variação de pressão dentro do coletor. A saber, então vamos lá, ó. Funcionamento. A pressão do coletor resume a quantidade de ar admitida e ainda tem uma rápida resposta. Ainda no momento da ligação da ignição, temos a medição da pressão atmosférica local, como falei para vocês. Então é assim. Quando nós temos uma depressão, né, uma pressão negativa alta no coletor de admissão? Quando a borboleta está fechada. Em marcha lenta, pessoal, é um dos valores mais altos que a gente vai ter da pressão negativa no coletor de admissão. Porque o motor está funcionando, está movimentando e não consegue subir de giro porque tem uma borboleta travando a entrada do ar. Não é assim? O motor em marcha lenta não tem uma depressão mais alta, uma pressão negativa maior? Com certeza. Conforme eu acelero o motor, o que acontece? Abre o corpo eletrônico. Vai entrando mais ar. Quanto mais ar entra, cai a pressão negativa no coletor. Cai a depressão. Então é assim.
o valor do sensor MAP, tá? Essa pressão vai alterar de acordo com o valor da pressão no coletor. Quando você liga a ignição, se o módulo manda negativo e 5 volts para funcionar o MAP, só a chave ligada vai dar em torno de 4 volts, que é a pressão atmosférica local. Com o motor em marcha lenta, vai cair próximo a 1 volt e meio. Em marcha lenta. Na aceleração brusca, ele vai dar uns picos de 3, 3,5, até 4. E depois, quando solta para marcha lenta, cai para baixo de 1 e volta para em torno de 1. Isso é rápido. O sinal do sensor MAP é rápido. E essa informação faz o quê? Permite a ECU calcular quanto de ar está entrando. Quanto mais ar entra, mais combustível tem que ser injetado. Então é assim, pessoal, em marcha lenta, não tem uma depressão muito alta? Tem. Se a depressão está muito alta no coletor, está entrando muito ar no motor, está entrando pouco ar? Pouco ar, né? Quando eu abro a borboleta, aí entra mais ar, a depressão cai. Entenderam? Então o tempo de injeção vai oscilar, vai alterar de acordo com esse sinalzinho do sensor MAP. Legal? Muito bem. Bom, não é só de sensor MAP que vive essa peça. Esse sensorzinho pequeno aí, ele também é um termistor, né? Ele é um resistor que em sua ponta ele tem um termistor do tipo NTC. Ou seja, ele capta, ele mede através dessa cabecinha vermelha na ponta dele. Ele tem uma gaiola plástica de proteção, mas ele fica medindo o que ali? A temperatura do ar dentro do coletor de admissão. E essa variação é pequena, né? Porque não tem uma variação muito brusca. Ela é lenta a variação. Então ele mede o ar, a temperatura do ar lá dentro, no coletor de admissão. Então, enquanto a parte do MAP é um furinho, né, nessa ponta dele, que entra para o sensor, o temperatura do ar é essa cabecinha vermelha na extremidade. Ou seja, é um resistor que fica ali, ó, medindo o ar, a temperatura do ar. E essa informação chega para a ECU também para adequar a densidade. Adequar os cálculos da densidade do ar admitido. Vamos lá. É um sensor com um termistor do tipo NTC. Estão lembrados, né? NTC é coeficiente negativo de temperatura, que tem sua resistência variável conforme varia a temperatura em sua ponta, que já fica bem exposta para medir o ar no coletor de admissão. Então temos o quê? Uma variação da sua resistência na ponta de acordo com a temperatura do ar. A temperatura do ar, né, o valor é inversamente proporcional. Como assim? Normalmente, uma resistência elétrica, conforme aumenta a temperatura, aumenta a resistência. É assim um cabo de vela do motor. É assim um sensor de rotação, né? Mede 1.000 ohms. Quando aquece, vai medir 1.050, 1.040, aumenta. É proporcional, né? Então, normalmente, aumenta a temperatura, aumenta a resistência. Aqui não. Aqui ele é inversamente proporcional. Aumenta a temperatura, diminui a resistência. E como que a ECU faz o trabalho se são só dois fios para ele? Um aterramento em comum com o MAP e o outro é o positivo. O módulo manda 5 volts com controle, ou seja, é os 5 volts só dele, só do temperatura do ar. Conforme é aterrado, esse 5 volts vai caindo. Quanto maior, né, for o tipo de aterramento, mais vai cair. Então é assim, esse termistor no NTC, ele é inversamente proporcional. Temperatura baixa, resistência alta.
Então o módulo manda 5 volts, o motor está frio, o ar está frio, a resistência está alta. Esses 5 volts não consegue atingir o negativo, vai cair para uns 4 volts. Então com ar frio, mais ou menos 4 volts. Com ar quente, temperatura alta, resistência baixa. No NTC, temperatura do ar está alta, resistência cai. O módulo manda 5 volts. Resistência está baixa, a terra de 5 volts. Vai cair para 1,5 volts, por aí. Então, com ar quente, a tensão de trabalho vai ser em torno de 1 volt, 1,5 volts. Com ar frio, em torno de 4 volts, 3,5 volts. Ok? Então, é esse o princípio de funcionamento do sensor de temperatura do ar admitido. Painelzinho de instrumentos para vocês. E vamos lá a mais uma dica aqui no seu Mac. A carbonização do coletor de admissão, mesmo ele sendo de material polímetro, né, de plástico e bem liso, altera o arraste do ar e podem afetar a própria leitura dos sensores MAP e de temperatura do ar, principalmente quando temos excesso de óleo. Carboniza a ponta do sensor. É muito comum, tá? Fica aí mais uma dica para vocês. Vamos ao intervalo e volto na sequência falando mais sobre o Peugeot 207. Olá, reparadores. Sou o técnico Alberto, da empresa MTE Thomson. E hoje a MTE traz mais uma dica para vocês. A dica hoje é o sensor temperatura linha Fiat. Palio, Uno, Fiorino, quando painel. O sensor de temperatura do painel. Na linha Fiat, no Palio, quando utiliza um sensor vermelho, é o sensor indicador de temperatura analógico, ponteiro. Mais utilizado no Palio, no Uno, na Fiorina, acima de 1990. Abaixo de 1990, utiliza um sensor preto, também indicador de temperatura do painel. Muda um pouco a resistência, cuidado com a aplicação. Falando em aplicação, quando lâmpada, utiliza um sensor 3046. Muito parecido com 3042. No erro da aplicação, você vai verificar, você vai perceber que a lâmpada ficou querendo acender. Mas não é um erro no painel, é um erro de aplicação. E quando há dois modelos diferentes no painel, lâmpada e ponteiro? Fácil de identificar, gente. É utilizar o sensor duplex 3071. Um terminal vai indicar a temperatura no painel no ponteiro, analógico. O outro terminal, com aterramento na carcaça, vai acender a lâmpada de advertência. Para que não haja erro de aplicação, utilize sempre o nosso mini catálogo linha completa. Espero ter ajudado com as dicas da MTE Thomson. Caso tenha dúvidas, por favor, entrar em contato no 0800, no chat ou no Fale Conosco. Obrigado.